Vamos lá. Vamos lá, ele joga contra-ataque, passe longo. O cara que joga muito pelo meio abre muito espaço, né? Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as... Uma chegada bem mais forte, volta marcada. Que às vezes parece estar acuado, com medo todinho atrás, mas basta espetar uma bola para esses caras saírem com uma velocidade. Ronaldo! Defesaça de Alisson! Aí não, tem que jogar lá para frente. Aparentemente a ordem do técnico é chutar gol, né? Essa já foi a terceira vez. É isso aí, tem que arriscar mesmo, chuta mesmo, né? Mas agora pode ser xingado mesmo também. O chute! Mais um chute! Chutou pra longe pra arrumar a casa. Caramba! Messi! Neymar! Olha lá lá! Subiu alto e tocou de olha cabeça. Só, mano! Aí, Neymar! Tira essa camisa. Isso! Atlético Mineiro abre o placar. Pressão do caramba. Ele não se aguentou e tirou a camisa. Uau! Vai tomar um belo amarelo, com certeza. Gente, é a camisa do seu time, o manto sagrado, o nome do seu patrocinador. Precisa tirar a camisa quando faz gol? Pois é. Que beleza, hein? Cristiano! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Meteu o bico nela, o goleiro. Ramos.
estava bem colocado, cortou a bola. O adversário nem teve tempo de respirar e o time já ampliou para 2 a 0. Ronaldo tentou a metida de bola. Chegou na hora certa. Arnold está sempre na hora certa, no lugar certo. Retomaram a bola na hora. Piquet. Beckham. Deco. Ronaldinho. Meteu ali pela esquerda. Ronaldinho ficou com a bola na tentativa da enfiada. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Deco. Rashford. Piquet. Chegou junto, roubou a bola. Partiram da defesa para o ataque. Neymar procurou alguém ali na frente. O placar é péssimo mesmo. De repente o chute de longe entra e o jogo pode mudar, né? Mandou a bola ali pela esquerda. Neymar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Quis fazer tudo sozinho. Ronaldo. Isso, Cristiano. Gol! Gols de vantagem, o jogo está decidido. Um gol com muito estilo, golaço. Tocou na trave antes de entrar. Fica para qualquer goleiro. Agora no placar, 3 a 0. E ele chega bem para acabar com o ataque. A bola saiu. A metida de bola. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Roubou a bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Davis. Aí vocês ficam reclamando que o corneto quando você joga. Cara, não dá pra acertar o passe? Um só, vai! Um! Rashford. Messi. Conduziu a bola em direção ao gol. Tentou o drible, mas foi desarmado. Davis. Rashford. Agora é com Ronaldo. Recebe Messi. Invadiu, olha a chance. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 3 a 0 até aqui. Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleado. O árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez.
tentou o passe. Passou pela defesa, tem Ronaldo. O goleiro esticou-se inteiro para fazer uma grande defesa. A bola veio meio quadrado. Ele conseguiu deixar redondinho, mas pegou mal na hora de concluir. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Beca. Abriu o jogo pela esquerda. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Como se eu queria você não Ronaldinho arrumar o seu time. Quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Olha a bomba! Linda defesa! É preciso fazer algo para diminuir a desvantagem. De repente, arriscar de longa distância. Por que não? Bola enfiada entre a marcação. Acho que ele colocou marcação. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Cristiano. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Vem o passe. Foi bem no lance e fez o corte. De Bruyne. Lançamento por entre a defesa. A batida! Não! O goleirão ficou aliviado porque essa bola saiu. Foi uma boa jogada por dentro e a bola só entrou por um detalhe. Meteu um bico nela, lá pra frente. Beckham. 60 minutos jogados. A metida de bola, vem a batida! Pra fora! É isso. Posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Nunca perde um gol desse. De Bruyne. Mandou dali mesmo. Mais uma tentativa errada. Está faltando capricho. Eu gosto do jogador que tem confiança para arriscar de longe. Só precisa caprichar um pouquinho mais. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Opa, foi uma deixa bola o lance seguir, mano. Davis. A metida de bola pra frente. Ronaldinho. Correu com a bola dominada. Vai meter pro gol. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Ramos. Cross. Lançamento por entre a defesa. A batida! Lindo chapéu, cross. Amigão. Mas e aí? Agora é a vez de Del Piero. Ele continua com a bola apesar da marcação. Avançou em direção à área. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Tentou o passe. Pode com tudo, tá valendo. Procurou o lado do campo. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater.
foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Ronaldinho. E esse é um time que se multiplica mesmo em campo. Parece ter uns 30 jogadores contra 2 jogadores. É impressionante. Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha aí, uma grande chance agora. Lá vai ela pela lateral. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mbappé cortou com a pontinha da chuteira. Bola lançada para o ataque. Son, tentou a metida de bola. Tchau. O juiz encerra o jogo. O time conseguiu uma vitória expressiva. Eles mostraram muito mais qualidade em campo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa.